princípio vai nastar-nos a todos os temas. Um partido sumamente complicado contra uma equipe que necessita de pontos, uma equipe que nos complicou muitíssimo, uma equipe da Carmelita muito digna, honesta, pero hoy o Carmelita jogou contra outra equipe digna, contra equipe honesta e com uma equipe que também queria ganhar os pontos, como se teve ao longo do evento, porque estamos na luta para entrar nos 4 primeiros, a 1, que nós outros sabemos que não vai ser fácil, pero, para nada, pero matematicamente, hasta que se pueda, nós outros não vamos a facilitar, não vamos a barrar os braços e vamos a lutar para lograr os 4 primeiros. Don Guilherme, ¿qué tal? Muy buenas tardes. A usted le ha tocado ser protagonista con equipos en Costa Rica, fuera del país también. Bajo esa experiencia, ¿cuál es la clave para tener un buen cierre? Más allá de lo que hagan los rivales de arriba, para que la UCR siga teniendo un buen cierre. Mira, o que tú me estás hablando agora, estas palabras, yo las agradezco. Cuando tú hablas un entrenador con mucha experiencia, muchos años, y algunos no entienden ao mirar um futebol de outra forma. Isto é assim, nós outros vamos a ser fieles, o CR vai a ser fiel, e todos os meus colegas e todos os meus jogadores vão atender um comportamento disciplinado, muito disciplinado, e um comportamento muito competitivo, muito sério, para levarmos as colores da UCR hacia as instâncias finais. Se não lograrmos, não és porque não tentamos ou não és porque não fomos dignos e profissionais. Não vou admitir que nenhum de nós outros, empezando por mim, bate os braços. Don Guilherme, buenas tardes para Futbol Costa Rica. ¿Qué tan importante fue ese gol de Camerino al mitad del partido para resolver el juego? Algunas personas entienden, otras personas no entienden. Si hay gols de Camerino, si no hay gols de Camerino. Mire, si Jonathan Sivara, que voy a tentar hablar con él aparte, se o Jonathan Sivara me hace o quarto gol, porque está isolado à frente do porteiro e tiene o homem, e o homem tampouco não concretiza, erra. Há-se-nos os 4-0, provavelmente hoje o Carmelita tinha ganhado por 6 ou 7. E são coisas importantes, são os momentos importantes de um partido, quando temos que analisar os partidos. O partido. Acabámos por ganhar há sempre 4 golos, e miram na coisa, e acabámos por, no final do partido, quando marcámos o 4º golo, é num momento justo e um resultado justo, porque algumas faltas que nos marcam à entrada da área que não existem, um penal que nos marcam, o meu defesa já tinha ganhado a posição e marca em penal contra nós outros, não estou aí a criticar os árbitros, pero sempre se deu um ajustezinho ao Carmelita para mirar o que passava, pero nós outros estávamos com a ideia firme de ganhar o partido. Don Guilherme, a ver se nos habla el próximo rival, el Herediano, el próximo fim de semana. Mira, no próximo fim de semana no Conheira Fonseca, o rival é o Herediano. Respeitamos o Herediano, vamos ao Rosabal Cordeiro, vamos ao Conheira Fonseca, que vai ser a nossa canja emprestada. Vamos com a mente para ganhar a Heredia e lograr os 3 pontos. Sempre que a UCR entre numa canja, seja onde seja, sintético ou granilha, com tempo chuvoso, calor ou não importa, sempre a UCR entra para ganhar. Graças.